Três alunos da escola preparatória de cadetes do ar, gente, foram pegos, sabe com quê? Com drogas. Isso aconteceu na madrugada de domingo em Barbacena, no Campo das Vertentes. Segundo as informações da Força Aérea Brasileira, os jovens, eles faziam uso dos entorpecentes dentro da unidade, gente. Você tá vendo as imagens ali da EPCAR, da Escola Preparatória de Cadetes, né, que fica em Barbacena. A FAB, ela não informou qual droga os alunos usavam no momento do flagrante. Em nota, a Força Aérea afirmou que trabalha junto das autoridades policiais nas investigações e que procedimentos administrativos ilegais foram instaurados para poder apurar esse caso. A FAB ainda reforçou que repudia o caso e que a conduta dos cadetes não representa os valores da instituição. Você está vendo ali esse ocorrido que aconteceu na Escola Preparatória de Cadetes, instituição muito respeitada, né, aqui na nossa região, que fica lá em Barbacena. Vários jovens ali, né, do Brasil inteiro vêm ali se matricular na preparação de cadetes da EPCAR, que infelizmente foi palco ali desse ocorrido, envolvendo alunos que estão ali se preparando, que foram flagrados com drogas dentro da instituição.